futebol de salão me ajudou e muito, né? E ajudaram outros demais jogadores também, né? Muitos jogadores que eu conheço jogaram futebol de salão. Eu gosto de ver o Falcão jogar, jogador de raciocínio rápido, né? É uma escola ainda, mas hoje o futsal também é uma opção, né? Hoje cresceu bastante, virou bem profissional. Olha, eu me divirto muito jogando futebol, né? Tenho o mesmo prazer que quando eu era garotinha, né? Eu me diverti de jogar futebol. Tudo brasileiro, habilidade, pedalada. Antigamente no começo eles falavam muito pra mim, né? Eu era muito franzino e ia levar dificuldade. Eu nunca tive dificuldade nenhuma, né? Sempre joguei pra frente, fugindo da marcação. Mas eu acho que hoje em dia o futebol tá ganhando mais força, né? A maioria dos jogadores são fortes, mas eu acho que a força nunca vem sem inteligência, né? Se você for mais inteligente, não tem como o zagueiro te pegar.